shore. We could cast our sail and grab the oars. O Rafa sempre foi muito sincero comigo desde o começo. Ele já falou assim: se não for para casar, se não for para ter um relacionamento sério diante de Deus, para mim não serve. E era exatamente isso que eu buscava, né? Era isso que eu queria, isso que eu pedia para Deus, né? Deus conhecia o profundo do meu coração e o profundo do coração dele. Então, acredito que por isso Deus estava presente, né? Desde o começo, cada detalhe, né? Deus cuidou de tudo, nosso namoro, depois o noivado e agora todos os detalhes do casamento, da nossa casa. Agradecer a Deus pelas nossas vidas, né? Pela minha vida, pela vida do Rafa e por tudo que ele tem feito, tem proporcionado. Porque sem Deus, assim, a gente não seria nada. A gente não estaria aqui agora, não chegaria até aqui. E sei que ainda a gente tem muito de Deus para viver, né? E é isso que a gente quer para o nosso futuro. Construir uma família segundo o coração de Deus, né? Tanto eu quanto o Rafa, foi isso que a gente sempre pediu. Que a gente tem buscado, tem trabalhado para isso, né? Para construir uma família segundo o coração de Deus, para cumprir o propósito de Deus na nossa vida, né? Quando tinha perdido a fé, a esperança de ter um relacionamento bom, Deus me apresentou a Suzy, na qual até quando a gente se conheceu, contei todos os meus defeitos, tudo que eu já tinha passado, estava distante de Deus, falei que tinha vontade de voltar para casa e que se ela topasse, a gente ia junto, ia estar sempre buscando a Deus em primeiro lugar para que desse tudo certo para a gente. Mas o que eu queria deixar bem claro é que com ela eu aprendi a amar, aprendi a ser mais paciente, aprendi a respeitar e pretendo o resto da minha vida estar aprendendo cada dia e cada vez mais com ela ao meu lado. E se hoje a gente chegou até aqui, foi porque a mão de Deus nos ajudou e sempre esteve com a gente. Graças a Deus que a gente venceu a carne, venceu o pecado e hoje a gente está junto. E sou muito grato a Deus por isso, porque mesmo quando eu não tinha mais esperança, Deus já tinha ela reservado para mim. E que eu venha ser um bom marido, um bom pai e um bom amigo também para ela. Que ela seja para mim uma boa companheira. Na verdade, eu sei que ela já vai ser uma boa mãe e uma boa esposa. Então, sou muito grato a Deus por isso. If we stay in fate past our reach, darling, won't you just come with me? Darling, won't you just come with me? Oh, just you and me. Oh, across the sea. Darling, won't you just come with me? Oh, just you and me. Oh, across the sea. That's left behind are the words we live.